Exato, está uma bonita cozinha. Mas a banda de está bonita está super smart também, gastando 82 florins para luna. Se você está buscando para baixar o gasto na casa, essa aqui é appliances que conosco o conselho aboso, para o turto inverter, que essa aqui está que não vai ajudar para consumir menos corrente na casa. Which está do qual nos turto buscando hoje em dia, nos quer gastar menos água, nos quer gastar menos gás e nos quer gastar menos corrente. Pero também nos não quer perder a facilidade não é, nos não quer ter den calor. Dus é ideal para nos vai ter um sistema de inverter ou multi-split, com vapor põe agora em cada câmbio um arco e botem a temperatura na câmbio dos que boquear dentro da câmbio aí, ou se não tem renda a câmbio aí porta apagada também, nós botem um multi-zone system com vapor põe arco dentro cada câmbio e botem usando uma machine que também pode ajudar a sparar mais na corrente. O qual você vai aqui na aula é Mitsubishi. Para o qual nós temos o último de nossa linha e esta maneira de usar está bastante baixando o consumo de casa aqui. Está um casa grande e de uma família tem 4 câmbios, então está muito eficiente para o qual está pagando na corrente. 4 câmbios cada com um Comfort Max Inverter de 18.000 BTU e um sala com 2 Mitsubishi Heavy Inverter 28.000 BTU. Da ergona proteica e luvata anti-corrosion treatment, que ajuda a manter a eficiência de ergona para 5 anos mais. Friomax está oferecendo para isso que está buscando para Biden criar em casa um high efficient home, essa aqui é a opção. De lo qual você acaba de ver, está saindo ungever 700 florins na corrente para a luna. Para um casa que está friando, ungever 200 metros quadrados. E tem 6 arcos e tem uma cozinha full equipada, também tem um pool e também seu laundry room. E esse está com 6 arcos trabalhando 24/7. E o laundry room, well, está gastando apenas 4 florins com 800 para a luna.